mais um dia. Não há espanto, nem correria nas ruas. É carne crua, sangrando, transportando solidão. A felicidade não inspira confiança pra mim. Vale a vontade de ir em frente até o fim. E quem me prova que não é bom o veneno suicidar com todos os desejos e ver nascer a flor depois de tantos enganos, verdades que me deixaram tonto. A felicidade não inspira confiança pra mim. Vale a vontade de ir em frente até o fim. Ninguém me deu a mão ou esperou por mim. Também não reparou que fez sem ver o amor fugir. A gente tinha muita necessidade dessa coisa de fazer um disco que fosse na lata, assim, para as pessoas receberem a mensagem e entender direto, sem uma coisa poética, assim, muito rebuscada, nem nada. Porque, de repente, os últimos discos que a gente estava fazendo, eles eram muito intimistas, né? Foram ficando cada vez mais do Na Calada pra Noite, dos Supermercados da Vida. Então, esse disco era um disco que a gente queria que fosse direto, falando de coisas. É, assim, do dia a dia mesmo, desse incômodo de você abrir o jornal e tá cada dia mais duro de achar que tá tudo certo, entendeu? Essa é uma história que acontece todos os dias em alguma favela brasileira. Eu não sou bandido, sou trabalhador. Moro na favela, não é por gosto, seu doutor. Muita conta pra pagar e os filhos pra criar. Com a sogra na minha aba, a irmã com a namorada. Morando todo mundo empilhado no meu barraco. Morando todo mundo empilhado no meu barraco. Sou trabalhador, mas podia ser vapor. Eu não sou vapor, porque sou trabalhador. Sou trabalhador, mas podia ser vapor. Eu não sou vapor, porque sou trabalhador. Sou o último a falar e o primeiro a apanhar. Moro na favela onde mora meu amor. Lá no morro também mora gente de bem. Lá no morro também mora gente de bem. Sou trabalhador, mas podia ser vapor. Eu não sou vapor, porque sou trabalhador. Sou trabalhador, mas podia ser vapor. Eu não sou vapor, porque sou trabalhador.
moro na favela, não é por construção, doutor. E tenho um patrão que é a imagem do cão. Já não tenho mais saída, vou fugir pela entrada. Já não tenho mais saída, vou fugir pela entrada. Sou trabalhador, mas podia ser vapor. Eu não sou vapor, porque sou trabalhador. Sou trabalhador, sou vapor. Eu não sou vapor. Eu não sou tão sou. Eu sou trabalhador. É um momento especial? Eu acho que é. Eu acho que é. Não, não acho que é atípico, não. Eu acho que é uma volta de uma... Eu acho que atípico era o que estava acontecendo antes. Sei. De não ter. Entendi. Né? Eu acho que a música brasileira é muito rica. Eu acho que a gente tem uma capacidade muito grande de estar sempre se sequenciando, né? Uh-huh. Se seguindo. Os ciclos vão passando de uma coisa para outra. Entendi. Eu acho que agora é um momento que vai pintar um ciclo muito bom, muito forte. Porra, Deus ouça Frejá. Se separou de mim, quase que a minha vida teve fim. Sofri, chorei tanto que nem sei tudo que chorei por você, por você. Quando você se separou de mim, eu pensei que ia até morrer. Depois lutei tanto pra esquecer tudo que passei com você, com você, com você. Mesmo assim, ainda eu não vou dizer que já te esqueci. Se alguém vier me perguntar, nem mesmo sei o que vou falar. Eu posso até dizer que ninguém te amou tanto quanto eu te amei. Mas você, você não mereceu o amor que eu te dei. Uou, uou, uou. Você se separou de mim, quase que a minha vida teve fim. Agora eu nem quero lembrar que um dia eu te amei e sofri e chorei. Eu te amei e chorei. Eu sofri e chorei. Eu